Amor, edição do Armagedon, edição Goiânia. Vamos literalmente separar as crianças dos homens. A insanidade de José Mauro Dema, o Pachaco Bobby, vai ser contigo, Jefferson Guerra. Da sua nova edição do Armagedon, edição Goiânia. Vamos literalmente separar as crianças dos homens. A insanidade de José Mauro Dema, Charles Bobby, vai ter contigo, Jefferson Kerr. Atenção! E agora ele, o homem a ser
Hemisfério Sul do planeta. Campeão, bicampeão e agora tricampeão. O garoto Pantera e Rei, João Zé Marubela. Esse cara é pilantra, né? E agora, o troféu que vai de administrador para administrador, a última lista campeã, área 55, com Javier Crowley, vai para Cadu Moreira, área 43. Obrigado, Fábio. Mas vem para cá, vem para cá, oi! E eu quero uma salva de palmas para todo mundo na nova edição do Que loucura, gente do céu. Que é legal, né? Atualizada, né? No final tem a última figurinha, eu acho. Pega lá no final, só pra ver. Isso. Dá um cagaço lá dentro? Sério? Menina da caneta aqui, ó. Achou? Aqui ela. Ó, meu dedo, o jeito tá pulando, ó. Olha isso, tá na minha mão. Troféu, mas é dedo. Vai, Bibi, tira. Eu sou do sul. Eu sou sulista. Vem aqui a final agora. Eu tava pregado aqui no canto, me dá um dólar. Deixa ela estar que tá na minha mão. Aí você tira a foto. Desse mil, vou dar uma parte pra ajudar uma instituição de caridade lá na minha cidade. Deixa eu tirar uma foto com ela, demora. Tira sim, moça. Na hora. Segura o sal. Aê! Demar, vem cá. Vamos fazer uma oficial aqui, vai. Eu vou olhar aqui primeiro. Vai lá. Que legal. Agora eu pegar esse piazão. Esse aqui, vai. Aí. Aqui é vídeo. Ah, é. Vai. Achei que era. Vai. Você não falou? Para lá, Logrou, eu. Só uma fotinha, Zé. O caralho é o de jeito aqui, ué. Vai pra Catarina. Vai pra Santa Catarina. E nós? Pô, Santa Catarina, Balneário Camboriú. Aí sim. Vem, mano, vem cá, Pia. Pia. Alto de novo, vem cá, Pia. Pia, vem cá. Tira. Dê só assinar. Deixa eu só assinar. Assina, sem problema. Eu tô com duas canetas. Duas canetas aí. Tem luz. Quem quiser pegar o troféu pra tirar a foto, pode pegar, pra ficar à vontade. Assina aí, ó. Eu sou mais possível. Deixa ele, o troféu passar uma semana em casa, cara. Vai. Troféu é parecido. É mesmo? É. Que legal. É mesmo. Vai, é parecido. Sensacional. Você, teu Hans. Sensacional. Roupa, sapatilha. É isso aí, meu velho. É isso aí. O tema. O Talim vai embora. Não te chama mais. Vai lá em Aparecida do Norte. Muito bom. Registra tudo isso aí. Derrubei eu. Fazer o homem. A semana foi... Aí ele. Pouco velho que eu tô, né? Vai. Já acabei. Tava preso no troféu. É o Neutrox que tá faltando. É. De novo, muito obrigado. Cara, eu não sei, eu não tenho noção do que acontece no seu palco, porque eu tô lá dentro. Ô, pessoal, ó, vamos lá. Ó, depois eu vou chamar um coro aqui que todo mundo grita. Todo mundo. Foi top. Mas foi. Nossa. Vem aqui no final aqui.
Acho que tá chegando aí, ó. Aí, ó. Minha filha, aí. Minha filha chorou. A parte, né? Ganhou, ué. Sério? Ah, que legal, bicho. Me ligou? Não. Pai, eu... Entra, esse homem. Chorando, velho. Oxe, massa. Muito obrigado de novo. Deus abençoe você. Valeu, tá. O Demar, tricampeão do Armagedon, cara. É, bicho, ninguém acreditava no Opala 4x4. Ninguém acreditava no Opala Blower Nitro. E aí, cara? Como é que foi, cara, esse negócio todo aí vir tricampeão e a lista área 43 pentacampeão? Não tem como explicar. Tava tudo certo pra dar errado. Né? Porque já quebrou o motor na última lista. Tá. Desmontei o dragster pra vir pra cá. Um monte de zica dando tudo errado. Reserva. Daí assim, sabendo que é pesado na estrada, tô pensando assim, ó, se der certo, a gente vai, fez uma promessa pra sair Aparecido do Norte, deixar troféu, deixar macacão, capacete, sapatilha, deixar tudo lá, sabe, boné. Sensacional. Lá, é deixar lá em Aparecida, porque é a mãe que abençoa a gente. É ela aqui, que cuida, é isso aí. É isso aí. A gente vai passar lá. O Dema, tricampeão, então, todo mundo aqui, ó. O Dema! O Dema! O Dema! O Dema! O Dema! Parabéns, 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 você merece. Deus abençoe, parabéns, Deus abençoe você.